O que é isso aí na tela? Deixa eu ver. Aqui. Faz o IP, né? Tá aí. Estamos aí, senhoras e senhores. Desculpa o atraso aí, né? Mas o pistolzão tava tá na tela. Começou. 00Nation e Fluxo jogo válido pelas aí, né, é final cons consolidation, né final consolação, quem vencer está na grande final entre quem vencer daqui e Noesceta, né salve Gal, salve. manda um salve pra Osasco, Esse terra cabelo, do cachorro cara, tá quente. na correria, um Tamo salve junto. Osasco, um salve dogão de Osasco, torcedores da 00Nation por aí, torcedores do Fluxo por aí Cara, eu tava esperando, lembra que eu falei que ia chegar Sete uns negócios? meses nesse curral. Calma, você já é inspiração de amo menor que três. Aí ah, tive que descer na correria, pegar as coisas, eu tava organizando os negócios aqui. Teremos Imperial na IEM Rio, hein? Eu falei para vocês. Eu falei para vocês. A ah, 00 aqui vende, né? Tilato do Mal. vou dizer LNQZ. e ele, NQZ. E o Fluxo vem de VSM, Wood, Lucão, Ziele, Felpera. E... E... Not live, not live, not live. Confrontos aqui, ficou Mirage, pique do Fluxo, Anciente, pique da 00, Inferno é o decider. Então aí temos uma, né, um map por aí, interessante, Mirage, Anciente e Inferno. Quem leva, né? Quem leva? Quem leva? Quem leva, quem leva, quem leva? Quem, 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 quem levarás, né? Quem levarás? Respira. Mano, então eu tava fazendo um zilhão de coisas. Um zilhão de coisas. Mas estamos aí. Agora hoje a gente tem essas duas MD3 aí maravilhosas, né? Quem ganhar daqui. Contra quem, né? 9z que já tá definido. Hoje tivemos, vocês assistiram? Blast Paris RMR Europa. Tivemos aí, né? Mais alguns classificados. Tamo junto. G2 classificada 3-1, Vitality Classicada 3-1, Monte classificada 3-1. Tem a zona do Agrião ali, né? Com Ence 2-2, Nip, por aí vai. Cloud9 e a Astralis RP. Desliga as mensagens, pelo amor de Não, Deus. Vai pra outra live, pelo amor de Deus, cara. É, cara chato. Então, um salve É o AKSPT Killer, o Remixera, o TP Machado. Você quer ver com o Galgal -gal e você quer ver do jeito que salve você aí, quer. legal. Né? Não dá para ter tudo de uma vez, não, cara. Um salve. O cara manda uma mensagem pedindo para desligar a mensagem, né? Olha que hipócrita. <laughs> Olha que hipócrita. Mais um mês aqui, né? Cara, Hip, Hip astralis. cara, por essa eu não, tá, não sei se eu estava preparado, não sei se eu estava esperando, Mais um né? Mês. Grande abraço e salve Olímpia. Um salve Olímpia, um salve aí para Olímpia, Olímpia, que tem Olímpia, tem alguma coisa em Olímpia. Tem. Salve Gal, salve. tô sem ideia de mensagem hoje. Tá. Então, fez de conta que tem uma mensagem muito interessante aqui. É interessante, Abraço. cara. Essa mensagem aí, diga de passagem, muito interessante aí, hein? Muito interessante essa mensagem. O pessoal vai conversando, vai ajeitando. Não se preocupem, daqui a pouco eu já vou colar no TS também. O brasileirinho aí já gostava do James, imagina agora. Gostava do quê? Do James? Então, velho, parece que os caras da, da VP ficaram em choque, né? Porque o, o James, ele acompanha o... Salve Galga, o JJJ. Tamo JJ, JJ, JJ. junto. O, o James, ele acompanha as redes sociais, né? Ele bota o Twitter dele em português. Fica acompanhando os trade tops aqui do Brasil, porque é a maior fanbase deles. E aí, de repente, eles se depararam com Fora VP, né? Fora VP, Fora VP, VP é um lixo, fora VP. E aí, velho? Os caras desistiram da EM Rio, né? Que loucura, cara. Após colhido, o café é peneirado para separar os grãos das folhas. Ah, após peneirado o café, separa o grão. Eu não, cara, eu não não sou muito fã de café. Vocês gosta de café? Cadê meu café? Legal, salve. Seis meses, salve para Pouso Alegre, Minas Gerais. Temos. Pouso Alegre, em Minas Gerais. Para quem ficou curioso lá de ontem, né, que a gente tava falando do negócio lá, os caras realmente abriram todo o meu malote, mas não não, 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 não taxaram nenhum real a mais. A velho. Capital do Brasil. Salve Curitiba. Muito obrigado aí, trabalhadores aí da, da, do Porto, da Alfândega, da Receita aí. Que liberaram aí. Tiano Galfo. Salve carga. pro bairro Tamboré, seu vizinho. Vezinho, salve. Te amo. Vamos tamboré, tomar olha aí, que toma uma. Não tô tomando nenhuma. Nem meia, velho. Né? E carga. Depois eu. Mano, decorações, cargas decorativas aqui pra casa, velho. E umas cartinhas. Sem, sem valores apenas emocionais, velho. Valores apenas emocionais. E afetivos, né? E afetivos. Sem, sem valor de mercado. Não taxaram porque você é rico. Pô, cara, mas eu paguei cento e, cento, mais de 100% já do, do, do imposto, cara. Não tá bom? Não taxaram mais porque eu já tinha declarado e pagado tudo, velho. Não tinha mais o que taxar, velho. Ai. Aqui que beleza, hein? 2x2, C4 plantada. Não consegui torcer para o Flamengo no RMR, sou safado. Não! não. BJS Gal g 3 -X, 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 x estamos aqui mês que vem. Não te, não te condeno, não te condeno. Ó, o cantinho do Gold né? O me adora esse cantinho, mesmo. ó. Ah, ele gosta, viu? Ele gosta de AK no Cambias. Ele tava com 78 de HP, ficou com 6. 6 de vida, né, cara? Que beleza, olha o VSM aí. Cara, a gente viu os times aí tendo um pouco de jet lags aí, né? Voltando do México, não sei se que que era, jet lag, o que que tava rolando. Tivemos os times ficando um pouquinho, né? Um pouquinho uhum. um um. Tivemos aí, né? Mas depois, será que hoje já tá ok? Será que hoje já tá ok? Uma boa tarde. É, é. salve. Salve. Dois, um. Nossa, você tá com. Eu tô no quarto round? Quarto round. Eu, eu tô 50, no. Nossa, eu tô 49. no 22. É que eu tô no. Tô no, no, no VLC. Pera Mas aí, eu também tô. Ué. Como é que eu boto pra frente isso aqui? Ué. impossível? Eu tô, eu tô no VLC. 1,36, T5. Deixa, eu... deixa eu dar uma. Peraí. 1,36? 1,6? É, 1,29, 28. No quarto round? É, 2x1. Ué, eu tô com 59, 58, 57. Eu dei uma bingada. É, pera aí, deixa eu. Pera aí, galera. Vou Ué? dar um. Vou abrir de novo aqui. estranho. Ah, você tá pelo web player ou vocês. Não, está velho, você. Pelo... Sério, velho sério. Ué. Velho, você flopado aqui, velho. Toma. Dá pra você dar uma bimbada se você clicar com o direito, lista de reprodução, e aí você só clica, tá ligado? Agora só tem o áudio, não tem a imagem. Ué. Ué. Maldito foi o dia que esse velho C que resolveram fazer feed por isso, viu, tá velho? É, e, e o detalhe é que agora ele só tem o um VLC e o web player, né? Win. Mas a qualidade fica uma maravilha. Deixa eu ver aqui. Não, não, não pifou aí? Pifou. Peraí. Tem... Aí ah, voltou aqui agora. Peraí, está quanto? Pausado. Tá. Você tem o um outro link, né? O do, o do browser. Deixa eu ver se pelo browser. Deixa eu ver se. Ó, o browser tá igual: 14. 13, 12, 12, 11. Aí, aí, aí. Que estranho, o que será que aconteceu? Mas tá aí, ó. 5, 4, 3, 2, 1. A Imperial está no Major. No Major, não, né? A ah, Imperial está na IEM Rio, que beleza, hein, Tigrão? Jamie, tricampeão no Rio de Janeiro. É... Príncipe Carioca, velho. Tá aí, humilde, né? Maior velho? título da carreira dele aí, maior que o Major. Deixar a palha em jogar. Cara. 100% humilde, velho. Já comprou o seu ingresso agora? Comprei. Você não acompanhou ontem, né, velho? Ontem um dia. Assistir, de. tá, velho. Mano, mano hoje, ontem um dia de close de qualify estranhíssimo, né, velho? Tipo, a gente teve a 00Nation amassando a NTZ e depois perdendo, cara. Feio pro, pra 9Z. E tivemos o Fluxo quase perdendo para NTZ, velho. Sim, essa, essa última rodada eu tava assistindo com você. O Fluxo, mano, tentou muito, muito. perder e não conseguiu, velho. É. Parabéns. E aí agora, cara, 9Z aparentemente leão das Américas do Sul, velho. Hoje vai ser, acredito, vai ser bem difícil alguém, alguém tirar aí eu... o... Alguém tirar essa vaga da 9Z, viu? É, mas entra o rolê de formato lá também. É... Né? A 9 não vai ter vantagem nenhuma a não ser não ter que jogar essa série anterior, velho. E nesse caso específico, eu acho que a série anterior, Até na verdade, ajuda, ajuda eu velho. Eu também acho que os caras pegar ritmo aí, acordar, voltar voltar para a realidade aqui, né? Do Brasil. Pessoal, ontem ainda tava meio que no México. Aqui 003 Fluxo 1. Aí é. eu sinto que o time com maior. Vamos dizer assim. Que o time mais movido nesse qualifier aqui deve ser o 0-0, né? que é, Porque o fluxo é. tá no meio. O 9z vai jogar M-Rio. O 0-0, né? Pois é. Cara, e é aquilo, velho. Eu, eu vejo. É, além, além de mula, como é que é aquele negócio que limita a visão da mula quando ela tá puxando a carroça? Ah, eu tô, tô, tô ligado aqui, ó. Esqueci Aí, o nome também. O chat vai saber: Viseira Cabresto. Cara, além de ser uma mula, além de ser muito burro, você tem uma visão muito limitada. Ah, pô, Gal, eu vou comprar ingresso, eu vou pro Rio, sendo que só tem torcida nos playoffs? Meu irmão, velho, quem comprar ingresso e for no Rio vai poder ter a maravilhosa experiência de torcer ao lado do Fallen na torcida, velho. Quer mais, Qualquer coisa melhor que isso, sua mula. De repente, você vai poder trombar o verdadeiro ali no, nos corredores. Vai poder pegar um autógrafo. Ele vai estar tá na plateia ali torcendo no meio da bateria, não é isso, Tigrão? Porra, uhum. que, é, que experiência maravilhosa! Tô cara. sempre pro 9Z, né? Exatamente, e velho. Porra, é, experiência maravilhosa que você vai perder, cara. Quem, quem, quem foi lá? Na, na, lá no, na, na última vez? E o Fallen já estava eliminado e pôde torcer ao lado do Fallen. Não teve a melhor experiência da vida? Ver o Fallen jogar, muitos já viram. Quero ver se você poder falar para os seus netos que, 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 o, que o professor tava do seu lado no meio da geral. Lato. É, e o Imperial que estreia contra o Nip, melhor de um, vou falar que eu gosto desse game, viu, Gal? Então, então. Esse Nip aí, ele é magrinho, velho. E depois o Imperial já joga melhor de três, né? Contra o vencedor de nave contra time proibido, ou então contra o perdedor na Laura, se perder pro Nip, né? É. O problema é que o time proibido já tem esse histórico aí, né, Gal? De eliminar é, sim, times brasileiros no Rio de Janeiro, né, velho? Vai ser, vai ser duro. 3 a 3 Ah, mas vai ser um barato aí, velho. Fiquei, pô, nada contra a VP aí, mas fiquei fiquei feliz aí, velho. Não conheço as equipes a fundo, mas eu acredito que o pessoal da Virtus Pro deve tá em busca aí da redenção, né? Caramba, esse é velho, hein? Esse é velho, né? É aquele, é aquele momento que o Bida falou: é, mas a Virtus Pro não, não tá no campeonato. E aí eu falo por isso mesmo, né? Já não tá no campeonato, vai surpreender muito se ganhar esse campeonato, né? Basta estar participando para poder vencer, né? Olha. 3003 fluxo, eco aqui do time da 00 0 pique do fluxo. Dois, cara, dois, dois, dois times aí, né? Você tem a 00 que não foi pro conseguiu a vaga no Major. Você tem o fluxo que conseguiu a vaga no Major. E assim, eu tava falando ontem, você tava acompanhando então, Tigrão, mas eu acho que o fluxo ele quer mostrar uma coisita a mais depois desse RMR, não quer, velho? Eu, eu vi o papo né? que você tava tendo ali, tendo que pisar em ovos. É... É, mas eu concordo com, Não com, com é. você, mano. Classificação é classificação. É. Major é major. Beleza. Mas assim, velho, a gente... né Você você falou, Gal, no chat do Donos da Bala. Você Falei. é o usuário de chat, Gal. Eu sou, eu sou. Se fosse só pra falar quem ganhou, é aí é fácil. É. Você quer o conteúdo aprofundado. E se a gente aprofundar... Mano, me desculpe, mas apesar da... da da vaga a campanha do fluxo no rmr não foi boa é, né? então, não foi é. boa então eu acho que aqui seria uma sinalização gigante fluxo trazer essa vaga para Dallas num clima de tipo calma lá calma lá calma nós lá. é time de médio oh, eu, eu, eu o g3x passou por isso uma vez e foi muito importante para a gente eu acho que assim velho é aquele negócio como é que você pode falar a campanha do fluxo foi boa ou não foi boa Cara, depende. Eles ganharam três, perderam uma. Mas eu acho que o Fluxo ainda quer e deseja se provar, tá ligado? Eu acho que a palavra é essa, velho. Eu acho que o Fluxo aí busca, para eles mesmo, velho, essa aprovação. Em 2001, a gente jogou um Qualify pra WCG 2001, que foi meio que um Qualify meio que feito de, das últimas horas. Anunciaram, acho que, uma semana antes. O Qualify era feito no meio da semana. Peraí, couveira. Aí segurou, 0-0 segurou. Olha o Coldzera aí. Coldzera que joga uma, uma miragem de qualidade, viu? Coldzera tá 10/5. Um dos melhores jogadores brasileiros na miragem. Coldzera, velho. Toda vez que tem miragem, ele performa, velho. E aí é o cantinho do Gold, hein? Já vimos o VSM ali ganhar. Ele só fica é... ali, mano. O VSM. O VSM. A gente sabe disso, né? Mas os caras ainda não, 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 não se ligaram, né, velho? Agora, ó. Uma hum. bala. Hum. Cara, o history ele. Ontem ele não tava muito legal. Hoje ainda é, é ontem, né? Aqui. 4x4. 4. Então, não não é, é, é não, não sei se você lembra desse episódio, não Mas aí, 2001, teve essa primeira Qualify da World Cyber Games e fizeram no do bom retiro. O organizador era meio questionável, porque ninguém conhecia. Era no meio da semana. Muitos times, os melhores times brasileiros, não, não compareceram na época. E o G3X fez o dever de casa. Foi lá e ganhou, tá ligado? A final foi contra o XM ainda. Um time que era bom na época, mas né, não estava também entre os melhores. E aí, um monte de gente ficou... Ah, kkkkk. O G3X ganhou porque só tinha time horroroso. Kkkkk. Isso foi em 2001. O que, que a gente aconteceu? Fomos pro campeonato, ficamos em sétimo do mundo, ficamos com sangue nos olhos por causa da repercussão. 2002 e 2003, nós não perdeu pra ninguém, né? Muito bem. Mas teve isso. Eu sei o que é isso daí, tá ligado, Tigrão? De você pegar uma vaga e o pessoal ficar kkkkk. É olha contra isso. quem eles ganharam, tá ligado? Com todo o respeito a Paquetada. Mas não tem isso daí? É, tem! tem. Eu não sabia da história ainda, é... eu, eu sou velho, mas também não, não é para tanto. Né? Essa daí foi antes da... não tinha nem PC na época, Tigrão, esse qualify aí foi jogado no Pense Bem. <laughs> tinha a resposta, tá ligado? Vinha uma planilha e falava, ó, oh, você quer ir bombear? Aí aperte B, tá ligado? Porque, <laughs> tem três CTs vindo na sua, você decide ficar ou entregar o bombe, aí você... É, foi nessa época que você ficou mundialmente conhecido pelo seu mousepad da, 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 da Mônica, né? Exatamente. Que depois a gente viu naquele clipe lá. Exatamente. Era da menina Super Poderosa. Olha. E, e, cara, eu tinha um mouse que era um mini mouse, que o mouse era literalmente um carrinho esportivo, Tigrão. E quando você ligava ele no PC, ele acendia até os farolzinhos dele, velho. Como eu gostava Ótimo. desse mouse, é. velho. Na época do mouse de bolinha, era um dos primeiros mouses que não sei nem se era laser, né? Era só óptico, né? O todo mouse óptico é laser? Eu acho que é antes do mouse laser, velho. Eu lembro que tinha uma época que laser era uma coisa e óptico é, era outra. É, então. Tinha isso. Tinha isso, velho. Eu acho que o mouse óptico é o é antes do mouse a laser, velho. Não, o ótimo é antes, o óptico é antes. É óptico, é antes, né? É isso. Os 1.1, 3.0 lá era, era ótimo. mas óptico. não era laser. Era isso, era isso então. Esse carrinho era um mini mouse carrinho, ele era pequenininho. Eu sempre gostei de mouse pequeno, ele era um carrinho pequenininho. Que aí você ligava ele no PC, ele acendia as duas luzinhas. E só tinha dois botões, Tigrão, direito ou esquerdo, ele não tinha nem a rodinha. Pode crer. Eu usei uns mouse assim também. Aí, sabe uma, uma, uma parada que a galera não tá mais fazendo e eu acho que se fizesse, não que ia, né, ia se tornar aí o, o estouro, mas eu acho que ia vender muito. Um mouse sem esses botões laterais, velho. Ah, isso eu acho legal. Esse botão lateral é a velho. Porque lembra que tinha um tinha um 3.0, é. o 1.1. Mas lembra do 1.0, que era o, o é. wheel Mouse, que não tinha? Eu acho que, tipo, muita gente iria querer usar, velho. E tinha uma época também que o pessoal, é, por exemplo, hoje você consegue pegar o mouse e customizar, né? Tem várias empresas, pessoas físicas que customizam o mouse mas teve uma época do 1.1 .1 que os caras vendiam mouse customizado nas lojas. Você lembra disso? Que tinha várias cores, vários Sim, é, sim era sim, o mesmo sim. modelo do mouse, mas tinha uma infinidade de, de customizações. Mouse.com.br é. pegavam ponto um e faziam de várias cores. Era legal isso. Isso eu acho legal, velho. Tipo uma empresa pegar e customizar vários mouses desses mais tradicionais que a galera usa e vender da cor que você, de várias cores, tá ligado? E você não pagava mais por isso, velho. Era bem. Isso daí eu achava legal, velho. É, pra quem tá falando dos binds de bomba aí, eu uso até esses binds de bomba no mouse. Tô querendo dizer que tem gente que não usa, entendeu? No jogo e eu acho que teria um público para consumir. Esse mouse sem os botões, entendeu? Eu, eu uso eu, até. Eu, eu uso, mas se tivesse sem botão, eu, eu acho que eu preferiria. É diferente você falar assim, ah, mas pô, então é só não apertar o botão. Mas não é só não apertar. Muda a pegada. É, Muda a então... pegada. Às então... vezes você tem que corrigir o jeito Isso. que você pega no mouse para evitar o, o botão. 6 Fluxo 400 Nation. Astralis fora do Major hoje. Dia triste aí para Astralis, viu, velho? Dia triste de pro, pro defensor de Blame F, velho. Esse cara aí, olha. Isso é uma parada que eu orgulhosamente é. avisei, não. mano. O jogador mais precioso do Astralis não era o Blame F, não era? O config, era. Velho. Não era, velho. Cara, a, a, ousa dizer que se tivesse config em vez de Blame F, se tinham um mundo, tá ligado, velho? Se pá, tinha um mundo. Mas, mano, pra mim é isso aí, velho. Você. Você brinca com o fogo, você corre o risco de se queimar. Pra mim, o Astralis é isso, velho. É uma sucessão de decisões ruins que a organização foi tomando em tudo, aí, até em coisas off-game, né? E também questão de. Line up e tá aí o resultado, velho. Que casa muito essas decisões, essa sucessão de decisões ruins, casou muito com o momento de Astralis é Brasil, né? Desde que a gente tipo, é verdade. comecei com o movimento que a Astralis era Brasil, começou essas decisões. Olha do mal. Nossa, o VSM Felpera vai trazer mais um round, fluxo. Olha o felpeira Caramba. O rastro, né? Mas não tá com muito diálogo aqui, não, hein? Não tá, não tá. Olha isso. Essa ainda, mano. E é, e é muito interessante, né? Que ontem eu acho que não serviu muito de referência, velho. Esse time da 00 amassou a INTZ. Amassou. Foi 16x1 e 16x3. Ou 16x3, 16x1. Amassou. Aí depois quase, né? Que a 00 perde pra NTZ, aí o fluxo não manda muito bem, mas aí agora tá mandando bem, cara. É, cada jogo é um jogo, né, Gal? Olha! Mas é aquela parada, eu acho que esse, que esse Qualify machuca mais o 00 do que qualquer time, velho. Machuca, machuca mais 00, com certeza. 00 é um time que aqui busca alguma coisinha, é o prêmio de consolação, não é? Aqui eu acho que. Todo mundo, né, tirando a, a INTZ, mas pô, o Fluxo tá no Major, 9Z tá na IM Brasil, a NTZ eu acho que tá feliz por ter conseguido a vaga no Closed, não é isso? E aí você tem uma 00 que, que não tá, né? Não tá no Major, não tá na IM Brasil. Qual que é o campeonato que a 00 tá no momento, né? Hum, é próxima Pro League? Não sei, velho. É, então... é outra. Mas Entendi. tem aqui, ó, uma. que uma, uma... está nessa de, de quem ouve o chat, né? Indagação aqui do amigo Júnior. Olha Júnior. Que, mano. Aquele Júnior? Não, o nosso ah. Júnior. Mano, a gente, né? Você. Não vou nem falar a gente, né? Você, a culpa é sua. Eu? ah Você puxou esse bonde de que. Se organizar direitinho, todo mundo tchan, né? Por que que a gente não tira esse trai do 00 hum. e bota no 9Z? E por que que a gente não tira esse nqz do 9Z e bota no 00 e todo mundo fica feliz, Isso né? É bom, cara. E aí as organizações resolveram ouvir o chat, né? E tá aí as duas fora do meio, sendo que jogaram passado. Basta ouvir o chat, velho. Ou nós. Cara, hoje eu tava. É, é aqui o látigo Eu tava abrindo lá e tava ouvindo as mensagens. Aí o cara mandou uma mensagem de voz. Pelo amor de Deus, tira as mensagens. Que é a hipocrisia maior do chat do que isso? eu acho eu acho o God velho usando o sistema contra o sistema velho é, eu acho isso bonito é, eu é acho isso. bonito olha eu bani ele que isso ah, desbana-o tenta... não quem tenta abusar do sistema vai ser punido velho o sistema ele é duro History Wood History cara voltando pro jogo né não tava tão bem, mas o placar que importa é aquele lá de cima, o Wood History contra 3. Cara, o pior é que o NQZ, ele, ele performa nessa 0-0, né? O, se você olhar o, o, só o, né? O, o, não, não, flags, não, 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 ele... não é uma questão individual, é. não. Esse 0-0 eu só acho que não não deu o encaixe certo, velho. É. Mas individualmente, a galera bota números todos, né? São jogadores muito bons. Sim. Hum, sem tempo, irmão, sem tempo, não tem nem kit. Ainda vai cortar ainda? Nossa, 9x4, cara. É. Sabe o que eu sinto que rolou? Eu acho que o NQZ no 00, né, que ele não tá botando números, mas eu acho que no 00 ele ficou um pouco mais inconstante. Eu acho que no 9z ele, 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 bot, ele era mais regular. Tá. Saca? É, no 0x0, é. de vez em quando eu vejo umas atuações que ou ele tá jogando muito, ou ele tá meio devagar assim, saca? É. Eu acho que não, não tá no 900, no pelo menos eu sentia que ele era constante, ele tava sempre lá somando, somando, somando. Tem aquilo, né, velho? Ver como que, que o timing, o time, o que que o time faz pelo jogador, né, velho? Eu acho que tem muito isso. Qual que é o sistema em que o time funciona e o quanto isso é, é ajuda ou atrapalha cada estilo de jogador, né? Nossa, o Risto ele sabia dessa sabia. aí, viu? Viu na dm essa aí? Tava ali só esperando já foi a primeira kill ali, né? No, na ligação. 5x4, time do Fluxo jogando muito bem, velho. Muito, muito bem. Posso estar tá errado, mas isso aí é frag de estudo. Você sente isso? Sim. Quando tem esses frags de, de, de estudo? Isso é frag de estudo. O cara já. É, é agora, né? É agora. É. Deixa eu ali pegar a. Ó, se liga que frag... esse cara faz essa smoke, ele, ele faz isso, tá ligado? Já foi o Lato. Aqui, torcedores da 0-0. Eu não sei, quem, quem tá com mais torcida, 0x0 ou Fluxo? Time que tiver ganhando, Gal. É. Caramba, sem diálogo sem nenhum, velho. Mas aqui também pique pique Fluxo, né? É. Ah, aqui hoje eu quero dois mapas, velho. Até, dois mapas não, eu quero três mapas, né? Até porque os confrontos tem, tem hora marcada, tudo definido, né? Então, a gente, igual ontem, né? Primeiro jogo começou às quatro e meia, o segundo jogo só às 21 horas, velho. Agora eu falo uma coisa, eu não sei qual é, que é a percepção da rapaziada em relação a esse fluxo, mas eu olho para esse time e se fosse. O Major de Lobby Gamers Club, eu acho que o Fluxo seria o melhor time do Brasil. Que lobby malvadão esse Ele lobby é. do Fluxo, né? É. Aí você joga. Mano, tá certo picar miragem mesmo. Olha esse lobby, velho. VSM, Lucão e Felp History ainda tem Zayud, velho, organizando aí a, a, a treta, mano. Já foi VSM Felpeira, o NQZ consegue. Quer dizer, o NQZ cai, né? É o que morreu da 0-0. Temos aí do mal e Coldzera Coldzera 14 kills, né? O que mais matou aí junto com o Felps no servidor, velho. Como o Coldzera tá jogando essa, essa miragem. Velho. Desde a Pro League, né? O Coduzeira tá jogando. Ontem o Lato teve uma jogada, umas jogadas insanas também, mas eu sinto que tá faltando um pouco dessa dupla aí, Lato e do mal, velho. É, as duas mirinhas jovens aí que era pra tá causando mais impacto, velho. O lado ele tem ter performado, Gal. Eu acho é. que, o, que o, o, o do mal. Não é que o do mal ele tá mal, mas tipo assim, né? Eu acho que comparado ao que ele pode performar, ele não né? tá performando tanto, velho. Nossa, o Flux tá virando esse round ainda, velho. Nossa, plantou. X1, X2? E aí consegue. 10 a 5 O time da 0 0 aí consegue. Pelo menos esse último round. Vai, vai, vai né? Vai sonhar, velho. Inclusive, eu acho que tava nesse papo de. Deu uma molhadinha uma, uma também. As paradas estão saindo de controle, né? Estão saindo de controle, velho. De controle. Está saindo de controle. É um absurdo, velho. Pô, skin, skin dobrando, triplicando, aumentando uma skin que gera cara, aumentando 40% num, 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 em dois dias, tá ligado? Uns negócio maluco, velho. A parte ruim do não tô vendendo nem comprando é que se quiser com, comprar mais tarde, talvez não tenha mais como, né, velho? É, por isso que. Agora, é. agora tô nessa do, do tinha que ter comprado, é. velho. Você fica nesse loop, né? Só vai, caramba. Opa! Olha o fluxo aí, duas kills pro history, uma pro e uma pro 15. O Lato vai ter Nossa, que fazer mela, um mela. milagrinho aqui, né? Tem que matar o P2000. P2000, a mano. O VSM tá sempre com essa P2000 aí, e ele... ele dá, ele é, viu? Ele é da gangue da P2000, velho. 11x5. Se pá, aqui foi, viu, velho? Aqui foi. Mais interessante, né? O time da 00 forçou esse round. Vem meio que pro tudo ou nada, velho. Podia ter feito aquele um equinho e já vim de AK. Não foi o caso. Mas aí, tô no hype do. Opa. Dos últimos stickers, hein? Últimas. Ah, últimos stickers. Vai ter um negócio aí, será? Pô, oh, eu não sei, velho. Eu acho que vai ter um certo carinho, mano, não? É. Sticker é sempre complicado, velho. Sticker eu nunca consigo entender ao certo, tá ligado? Opa, e deu bom aqui, hein? Deu bom. Olha o que rolou lá com, com o da mouse, né? Que a gente achou que tinha ficado mais feio. Aí, de repente, alguém entra na pira que o negócio parece um coração. Que na Ásia o pessoal gosta de coração. E aí o sticker vira uma, uma fortuna, velho. Esses momentos de transição, eles são muito irados, né? Porque tem o hype do último e também vai ter o hype do primeiro, né? Primeiro. A gente tá, a gente tá nessa aí, velho. Mano, será que nós vai ter, tipo, 80 anos? Eu não sei nem se eu chego em 80 anos. Mas será que nós vai ter tipo 80 anos e vai estar tá rolando um CS, tipo assim, e nós vai estar tá com a com a Farral. Não, então com a, com a carta do do, do Baby Roof, está ligado esse negócio? Uhum. Pode acontecer, velho. A me cartinha nada. do Baby Roof, mano. E o melhor de tudo, totalmente digitalizada, né? Um NFT. Foda. Foda, né? Foda. Mano, a gente fala essa essa parada do, por exemplo, do rolê de tipo, daqui a cinco anos vão falar que o Simple era leiteiro, bom, saca? Bom. Mas, tipo assim, tem outro movimento, velho. Existe o movimento do nunca vai ter igual ao Simple. E o Simple ser uma espécie de Pelé do rolê, tá ligado? É, então. Mas hoje em dia falam que o Pelé é leiteiro. Né? Então. Não, mas é. é. Tem gente para falar qualquer coisa, mas eu acho que tem muito mais o consenso do Pelé Rei do, do, futebol, do que do, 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 é do Pelé leiteiro. E é isso que eu tô querendo dizer, saca? Tipo. Não, isso tem. Mal? Esse pai, vai tá vendo CS daqui a 30 anos e a gente vai falar: Nossa, sim, estaria humilhando esses caras. Morou? Não, eu. eu, eu... É uma, uma linha lúcida. Até porque, Tigrão, tem uns jogos que eu assisto hoje em dia. Eu olho um capitão aqui, um jogador que é capitão ali, eu penso, caralho, velho. Como eu queria ter jogado contra esse cara? Como eu queria estar jogando com esse cara? Eu ia amassar esse cara. Eu ia ruxar só na dele. Da hora. Não é? É um conceito. E eu sei que você também mandaria um rush lá quando estivesse precisando de um pontinho, viu, Tigão? Ah, é, de vez em quando é necessário é... explorar as possibilidades, né? Eu também mandaria um rushzinho lá. Tá vazando as musiquinhas de MVP, né? Tá. Legal, velho. Isso é da hora. Então, mas não tem o, o Counter Terrorists e o Terrorists Win, né? Isso eu é, acho tá. que um pouquinho não ter no final do round ali o, o, o quem venceu, quem perdeu. Eu gosto disso, velho. Ó, tu não tá vendendo e você também não está comprando, correto? É. Mas o Music Kit eu já falei. Você tem que se envolver. É. Cara, eu, eu tô querendo comprar. Inclusive, quem tiver aí vendendo, eu compro. Que é o lance do AM4. Como é que chama? M4 da caixa nova lá. m 4 Temaco, m M4A4TO. Ganarute? Factor New Stat Track. Se tiver vendendo aí, eu tô querendo pegar uma. A gente vê o que a gente vem, ó. Ah, pô. Pô, você é um cara que sempre teve um. Eu tenho um, um, um... a na AUG Naruteira, Tigrão. Eu tenho a AUG, aí fica um kitzinho, tá ligado? Sempre teve um, um, um gosto sofisticado, velho. Eu, eu tenho lá a AUGzinha. Se levar esse round aqui, né? Que acredito que tá encaminhado aí pro time da 00, Zero Zero, teremos um teremos um juego, viu velho? Teremos um juego. Eu, mas puxou, né? É, mas passa bem. Os caras vão guardar só um segundinho, Tigrão. Vou ajudar a LET aqui rapidinho. Peraí, à vontade, mano. Pra rapaziada aí, os vetos dessa série. Temos aí então. Fluxo versus 00. Fluxo removeu a nube 00 removeu vertigo. Fluxo aqui Mirage. Próximo mapa anciente. Pique 00 que oh, perdeu pro 9Z ontem. Fluxo remo... E toca a musiquinha. Fluxo removeu o 00 removeu o Nuke. Sobrou inferno. Miragem sente inferno se necessário. Deixando também aí o toque a rapaziada. A parada é o seguinte, tem dois music kits do momento. Um é o meu, que ele tem os 10 segundos perfeito. É o music kit Aggressive. Mas eu tô até querendo sair dele porque o music kit do momento se chama Taco Truck.

A Truck é 120 conto? Vale. Vou apagar. A tiltada que dá no, no oponente tomar essa musiquinha de MVP vale. Né? Ah, não, não é essa música meu, mas é essa. E round 00 buscando esse jogo aqui, velho. Zero, zero é viciado nessas... Viradas históricas aí, mano. Na Pro League teve muitas, velho. O okay. quê? Aprontando em mais uma. 0-0, na, na Pro League teve várias partidas, né? Que eles tiveram com essas viradas um comeback, pesadas né? aí. Mais uma vez está acontecendo, velho. É ontem, eu não sei hoje como é que vai ser, mas ontem eu acho que foi um dia meio que atípico mesmo, assim, sabe? Uma uma ressaca do, do México, velho. É então às vezes você chega de viagem e tu tá meio não tá meio bugadinho, é. né? Tem isso. Você acha que o que o, o Liminha é do jeito que é que ele é por quê? Ele viaja muito, velho. Ele tá sempre tá sempre jet lag velho. Primeiro, antes de começar a viajar muito, ele era mais ligeiro mesmo, né? Tá dando meio que uma travadinha, assim. Não no, no feed, mas você sente que o. Sim. O, o jogo. Não tá fluido. É, o jogo não tá fluido, né? O feed tá, mas o jogo não tá. Eu tô percebendo também. Talvez o PC lá que tá gerando o feed tá, tá caindo FPS. Não, não o. O feed, né? Mas o, o PC do jogo lá que tá... Ó, oh, mas isso é uma discussão que a gente tava até outro dia, tá ligado? Teve não sei qual campeonato rolando aí que eu falei... Mano, esse, o, o PC que tá rodando CS no, no, no feed não tá com CS no high. É, então. Aí os caras... Ah, mas tá sim, mano! Não tava. Não sei se esse CS aqui que a gente tá vendo, se ele tá no high. Tudo no high. Eu é, acho que não tava. Às vezes ele tá lagado, tá ligado? Tá com uma quedinha de FPS, tá? O PC tá dando umas... Umas atualizadas. Mas não tá 100%, não. Eita, olha o round aí, hein? Olha. Isso aqui é proibido, velho. Isso aqui é proibido. Os caras não tinham muita coisa ali no começo do round. Nossa! Ah, o Phelps tava atrás. Achei que tinha sido varado. É, meus amigos. Aqui é 12 a 9, velho

tem dinheiro ainda né o time da 00 aí tá com dinheiro para esse round tem dinheiro para o próximo round setup do aw do fluxo a gente já tem né na na IM Dallas a gente já tem a fúria né apenas a fúria aí do Brasil faltam poucas vagas tem é, o da sa né que é essa daqui e tem um que vem pelo SL Ranking, que eu não sei quem vai do SL Ranking aí, velho. Vai segurando. Eu tava me perguntando ontem, né? Será que o time da 9 teria mandado bem nesse RMR, velho? Eu não sei se teria mandado bem, mas... Que, com certeza, é, mano, com teria... certeza. Eu acho que é aquele time que teria se deixar chance. complica, mano. É, então. Eu acho que eles teriam tido a sua chance, tá ligado, velho? E aqui vai guardar, né? 17 segundos. Vai guardar, velho. Time da 9C, tá esperando quem vai vencer aqui de Fluxo 00. Esse mapa aqui é pique do Fluxo. O Fluxo vai abrir aí 13 a 9. Ah, hoje é quinta-feira já, né? Quinta-feira. Daqui a pouquinho, segunda-feira já começa em Rio de Janeiro, né, velho? Caramba, esse mês aqui tá, tá muito. Tem muita coisa, velho. 13 a 9, uma galhar, três 3 AKs uma W e um sonho aí pro time da 0-0 voltar pra partida que tem que ganhar velho. Olha o proibido né que que rolou velho. O fluxo conseguiu voltar pro jogo ali né? Voltar pro momento dele conseguiu fazer economia jogador com 7 mil já 7.400 history. Zero <fazes> Opa! Aí, já são, né? Mais uma kill, duas kills pro Coldzeira, uma pro NQZ, Lucão e aí é espotar Codzera. O homem não hein? para, hein? Caramba, ele não para, cara. Ele não para. Ontem o pessoal tava perguntando se o Code tava jogando lagado lá da Europa. eu falei, não tá, velho. E hoje também não tá, velho. Epa! Calma, Wood! Calma! Você tá bravo! Udi. Isso é por você não ter vindo pro meu time, meu! U Udi. Agora toma bala aí, velho! Agora eu tô no Major e você não tá! Toma tiro aí, meu! Toma tiro! Hoje ele tem uma parada que é uma parada meio zagalo, né, velho? Tipo, dunga, zagalo. Vocês, vai, vocês vão ter que me engolir, tá ligado, velho? Ele <laughs> tem? não tem? Mas eu o essa energia aí, é o ele, ele tem ali, velho. Só um vão... tiro no corpo aí, meu.

mais um round gigante aqui dele, que não começou, né? O mapa não tava muito bem. Olha o Phelps chegando por trás. É só o dizer aqui, né? O que mais matou aí no servidor. 26 kills para ele. Não tá sendo o suficiente. 14 pro time do Fluxo. 10 -0, 0 Nation. Momento aí, cara. Momento de tensão, velho. Na escolha do Fluxo, Fluxo vai colocando números aí, viu? Tigrão, você não acompanhou o jogo do seu Miami Heat. Jogou a toalha no play-in, Tigrão. Eu sou eu sou torcedor de play-off, Gal. Play-in tá, não é Miami. né? Quando tiver play-off, você Uma, me avisa aí. Miami Heat, tá? se bobear não, vai ter play-off pro Miami Heat, Tigrão. Miami Heat... Vai, tá, tá na Belinda, eu acho que você o velho Vamp, agora o seu, você, vocês dois, amanhã vocês dois têm um compromisso vocês deveriam participar da transmissão amanhã, velho, porque amanhã, eu acho que teremos aqui na tribuneira Miami Heat versus Chicago Bulls qual jogo? é o jogo do play-in, só um, não, do sim, dois. mas é, é melhor de um? melhor de um, melhor de um ah, é? é é hum. Perdeu, tá fora, ganhou, tá nos playoffs, tá ligado? Mas, tipo velho? assim, mas a série inteira é, é uma um melhor jogo? jogo. Ah, é um cara, jogo, cara. Caramba, é forte é esse forte, negócio, hein? É forte, por isso que eu tô mas falando. Mas a cara. partida é em bulls ou é em hit? É. Tem que ver isso aí, né? Eu acho, que o... eu acho que é em hit, porque o hit tá melhor que o bulls. Eu acho que é em hit é em hit. É em hit. E cara, vou falar, já velho. teve a primeira partida ali que foi Miami Heat contra Atlanta Hawks em Heat e o ginásio tava vazio do Miami Heat Tigrão. Não entendi nada, velho. Nada, e O pessoal ainda vem falar de Major ainda, né? Nada, nada. Cara, não entendi nada, velho. Aparentemente, todos os torcedores do Miami Heat estão esperando. São torcedores de playoff, Tigrão. Todos estão esperando. E aí vai ter mais. Franquia grande, né, Gal? É. A galera só, só veio pra meia event. Caramba. Ou se pá, tava tendo show do Matue no mesmo dia tá, também, ser. Gal. Provavelmente já chegou. O tava isso. tendo uma fanfest do lado de fora e o Fallen tava tendo autógrafo. 00 Nation 10 Fluxo 15. São, são muitas, muitas variáveis, né? Felps. Gegou! Aqui G -G Caiu o cold, mas ele antes disso ele tinha matado o Felps 3x3. Era o show do Naldo? Aí mentiu, porque se o Chado, se o Chado, se o Naldo fosse fazer um show, ia ser no intervalo do jogo do Miami Heat, não é isso, pô? Pra mim, tanto faz. É, então. Fucking shit, porra, é o Naldo que tá ali? <risos> <risos> pô, então, mano, esse rolê de... de... Hum, Pera acabou, aí que... acabou. Acabou esse SDM4 no Campinas e acabou 16 a 10 no pique do fluxo. O fluxo garante a vitória. Vitória boa aí do fluxo 16 a 10, aquele proibido, né? Complicou a 0-0. Ah. E agora teremos o segundo mapa. Pique da 0-0. Tem um tempinho aí, Tigrão. C